Olá, eu vou ensinar vocês agora como usar esse programinha aqui que é para poder fazer o efeito de digitação. Digitação não, de datilografia, tá? Bom, como vocês podem ver dentro da pastinha tem esses arquivos. Vocês vão abrir aqui esse arquivo Typewriter, executável. Ó, vai abrir aqui assim. Então aqui é muito simples de utilizar. Aqui escreve o texto. Aqui vocês vão clicar se vocês quiserem mudar o papel, mas o papel geralmente é branco, mas dá para você clicar, ele vai direto no diretório, você localiza é, onde está o papel de parede que você quer, ou outro tipo de papel, pode utilizar um papel amassado, tá? Aqui você pode clicar para colocar outro tipo de imagem, e depois que você escrever o seu texto, você clica aqui em Bold AVI File, dá o nome. Eu já tinha salvo com esse nome, vou salvar de novo. Aí depois que ele terminar de escrever, ele não vai dar nenhuma informação que ele já terminou. Então aqui está o efeito. Acabou. Depois vocês podem colocar esse vídeo aqui no ProShow e juntamente na pastinha onde eu disponibilizei no Mediafire, tem os efeitos sonoros também da máquina em funcionamento. Então, espero que esse programa seja útil para vocês fazerem as suas produções. Um abraço, tchau!